Aprenda multiplicação. Eu sei que você consegue. 2, 3. Quatro, cinco, seis, você consegue. 6. Quando você multiplica, você está adicionando números em grupos. 2 vezes 3 igual a 6. Igual a 6. Bom trabalho! Igual a 12.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 15. 3 vezes 5 igual a 15. Colete adesivo. Igual a 16. Quatro. Dois vezes 2 igual a 4. Igual a 9.
2, 3, 15. 5 vezes 3 igual a 15. Igual a 8. Igual a 8. Escolha o selo. Dois vezes dois igual a 4.
2 vezes 1 igual a 2. Colete adesivo. Vinte. Cinco vezes 4 igual a 20.